iniciou direito e o Termas da Mata aqui em Cotia já está inaugurando a primeira fase do Brabus. Vem com a gente conhecer a nova atração do parque. Underclub. Fala galera, sejam todos bem-vindos aqui ao canal Caçadores de Diversão. Eu sou o Danilo. E eu sou a Karine. E hoje a gente está aqui no Termas da Mata para primeira fase, né? A inauguração da primeira fase do Brabus. É isso aí, a galera já está curtindo aqui a primeira fase. E a segunda fase está prevista para quando, Danilo? Então a previsão deles aqui é algo em torno de abril a junho, vamos ver, né? É, isso aí. Lembrando que aqui a primeira fase é um tobogã de cápsula e a torre lá em cima tem 14 metros de altura, o tobogã tem 60 metros de comprimento, dá aí menos de 5 segundos de descida, é tudo muito rápido, o Danilo já foi, né Danilo? Eu fui, a Karine arregou mais uma vez e é o que eu falo, são 5 segundos, mas a... A sensação lá dentro é que demora mais, viu? Mas é muito bom. A gente vai mostrar umas imagens aí pra vocês. E é isso aí galera, vocês puderam ver um pouquinho de como é o Brabus. É isso aí, essa é só a primeira fase do Brabus. Ainda tem ainda a segunda fase que tá pra vir aí em julho. É, a gente torce pra vir antes, né? Quem sabe? Vamos ver como é que vai ser. E hoje a casa tá cheia, né Danilo? Hoje a casa tá cheia, você vê um domingo qualquer.
teve a abertura aí do Brabus na primeira fase, mas o parque está com lotação máxima aqui. Falaram que é em torno de 6 mil pessoas hoje. É isso aí. E esse ano aí no parque, do jeito que está andando, pelo visto vai ter mais novidades. A gente espera pelo menos. O Termas hoje está meio que se consolidando como um dos maiores parques de São Paulo. E vem mais coisa por aí, né? Isso aí. Agradecer quem está aí com a gente até agora. Não esquece de deixar aquele like, compartilhar aí com seus amigos. Comenta, certo? Aí o que você achou também. E vem curtir o Brabus, vem curtir o Termas da Mata, o parque é muito gostoso, vale a pena. É isso aí, a gente se vê na segunda fase do Brabus. Isso aí, até a próxima, galera.